pessoal, tudo bom com vocês? Gente, olha só, hoje eu trago para vocês a blusinha, parte desse conjuntinho super fofinho de short com blusa, feito especialmente para você. Você não vai ter nenhuma dificuldade de fazer essas peças, certo? Se você é iniciante, vem comigo que você vai conseguir fazer tranquilamente, porque é muito, muito fácil, certo? Esse tamanhozinho é para 0 a 3 meses, sendo que na descrição aqui do vídeo, aqui abaixo, eu coloquei vários outros tamanhozinhos, tá bom? Olha, e aqui faz parte o conjuntinho, o shortinho, certo? Então, cada um vai ter um link aqui na descrição, tanto para o short, a blusinha vai estar com o link do shortinho e o shortinho com o link dessa blusinha, tá? Bom, pessoal, eu gostaria de convidar você que não está inscrita ou inscrito para que se inscreva no canal e acompanhe todas as novidades bem bonitinhas que vem por aí, que eu tenho certeza que você vai gostar, certo? Bom, vamos lá então, vamos começar a nossa aula. Bom, pessoal, para começar a nossa aula, nós vamos fazer o seguinte, ó. Primeira coisa, você vai ter que ter a medida do tórax da criança. Com essa medida do tórax, você vai tirar 4 centímetros dessa medida. Então, por exemplo, de 0 a 3 meses eu fiz, a medida é 40 centímetros, 39 a 40 centímetros eu tirei. Isso é uma média, tá, gente? Que a gente encontra no Google. O ideal é que você tire a medida da criança, certo? Na parte do tórax, do peitinho dela, debaixo assim do braço, no busto, né, da criança. Você tira a medida e depois disso você tira 4 centímetros. No caso aqui, 40 centímetros menos 4 centímetros, eu fiz 36 centímetros de correntinha. Você vai fazer da mesma forma, certo? Ou do tamanho que você esteja fazendo. Aqui, como sempre, eu faço um exemplo menorzinho para mostrar para vocês, certo? Olha só, depois que você fez o seu cordão de correntinhas com os centímetros que você necessita, você vai fechar, certo? Você vai fechar a sua blusinha. Ó, eu fiz assim, dessa forma, tá? Se você tiver mais experiência, quiser fazer abertinha, colocar botão, certo? Pode também. Você faz ela toda aberta, mas aí seria um outro modelo. Você vai fechar aqui, ó, com um pontinho baixíssimo, certo? No shortinho, eu trabalhei com pontos altos. Na blusinha, eu fiz ponto médio alto. Você pode fazer o ponto alto também, se você quiser, tá bom? Vou fazer exatamente como eu fiz nessa blusinha, tá bom? Bom, para começar, então, vamos fazer duas correntinhas laçadinha na agulha. Vou vir aqui nesse próximo pontinho e vou fazer um ponto médio alto. Ó, eu fecho os três na correntinha. Laçada na agulha, venho aqui no próximo ponto, de novo, ponto médio alto, fechei, certo? Nós vamos trabalhar a blusinha toda com pontos médios altos. Se você quiser fazer com ponto alto normal, não tem problema, vai ficar linda do mesmo jeito, tá bom? Então vamos lá, você vai fazer toda essa fileirinha com pontos médios altos e quando chegar aqui no final, a gente volta, vamos lá? Pronto, pessoal, chegando aqui no final da fileira, nós vamos fechar com um ponto baixíssimo. Aí, vamos para as próximas fileiras, certo? As próximas, essa e as próximas, sempre você vai fazer duas correntinhas e vamos fazer pontos médios altos também. Então, vamos ver aqui, no próximo ponto, fazemos ponto médio alto. Venho aqui no próximo, faço ponto médio alto. No próximo, ponto médio alto e assim vai, tá, gente? Tudo igual. Não vai ter diferença nenhuma. Eu não fiz pegando na laçadinha de trás. Eu fiz pegando normal mesmo, nessa laçadinha de frente mesmo. Então, vocês vão fazer, olha só. Eu vou mostrando pra vocês como eu fiz aqui em centímetros, tá? Pra vocês terem uma ideiazinha. Caso vocês estejam com outra linha, pode também fazer do mesmo jeito. Essa fileira coloridinha aqui eu fiz por último, tá, gente? Então, vocês têm que se basear só pela branquinha que eu fiz no começo. Então, eu fiz três fileirinhas. Deixa eu ver, três ou quatro? Não.
uma, duas, três, quatro fileirinhas de pontos médios altos. Eu fiz, deu 3,5 centímetros, certo? Fiz com a linha branca. Depois, eu vim aqui na próxima, nas próximas, eu fiz duas fileirinhas com a linhazinha colorida, tá? Você pode usar a linha que você quiser, ou a lãzinha que você quiser, tá, gente? Se você quiser usar a Anne, se você quiser usar a Charme, Cléa, a linha que você quiser. Então, eu gosto também de passar em centímetros para você ter ideia, né? De repente, aqui, por exemplo, se você tiver com a Cléa, vamos dizer, nunca que vai ser só duas fileiras, provavelmente vai ser umas quatro para dar a mesma quantidade de centímetros dessa daqui, entendeu? Então, por isso que eu gosto, ó. Aqui, por exemplo, ficou em 2 centímetros, tá? E aqui, gente, fiz também, vou passar para vocês em centímetros, ficou com, ó, essa última fileirinha ficou com 3 centímetros, certo? Nesse grupinho aqui com a linha branca, também fiz 4 fileirinhas. Pronto, aí você já tem ideia. É só isso, essa parte da blusa, gente. Não fiz aumento, nem diminuição nenhuma por aqui. Essa partezinha, então, é só isso, tá, gente? Super simples. Ela cria esse efeito, porque essa linha aqui é bem mais grossa, né? A espessura é bem maior do que essa daqui. Então, quando você vai fazendo, aqui ela já dá um aumentinho, né? Porque ela é maior, mais grossinha. Então, seria interessante, se você estiver fazendo com a Anne, com a Cléa, usar aqui uma com da mesma forma, mais grossinha, para ela dar esse efeito que deu, porque eu não fiz nem aumento nem diminuição, pelo menos não aqui, certo? Nessa parte eu fiz aqui nesse último aqui, aí nesse último eu diminui um pouquinho aqui nessa última fileirinha, mas aqui nas outras aqui embaixo eu não fiz. Ela cria esse efeito quando você muda para uma textura mais, bem mais grossa, tá? Então, vamos lá, você vai fazer essa parte toda, é só isso que eu disse. Toda vez que você chegar aqui, olha, você vai chegar, vai fechar, né, com um ponto baixíssimo aqui na segunda correntinha, sobe duas e continua fazendo a mesma coisa. Não tem diferença nenhuma do que a gente acabou de fazer aqui agora, tá bom, gente? Então, quando você formar aqui os centímetros ou as 4 fileirinhas, você faz com outro tom. E depois do mesmo jeito, sempre ponto médio alto, sem alterar nada. Ou se você preferir, você faz com ponto alto, que vai também dar um efeito bem bacana, tá? Vamos lá, quando chegar aqui nessa partezinha, eu volto com vocês. Bom, pessoal, depois disso, né, depois que você fez essa partezinha toda aqui da sua blusinha, vamos fazer então a parte coloridinha. Aqui nós vamos fazer a primeira fileira, vamos colocar um aumento. E aqui nós vamos fazer em formato de Vzinho, para dar esse babadinho assim, que ficou desse jeitinho, tá? Olha, como eu não tinha mais desse fio aqui, porque eu só tinha um novelo aqui, e usei pro short e pra blusinha, eu vou usar esse aqui rosinha, que pra dar só o efeito e mostrar os pontos pra vocês, tá? Bom, vamos lá. No lugar onde você finalizou sua blusinha, na parte de trás, você prende então a outra cor. Essa a cor diferente, né? Diferente da branquinha. E aí, vamos agora fazer o seguinte. Vamos fazer 3 correntinhas, que já equivalem ao primeiro ponto alto. Depois disso, vamos fazer o segundo ponto alto. Aqui eu vou fazer pontos altos e não pontos médios, tá? Terceiro ponto alto. Quarto ponto alto, e o que seria o quinto ponto alto, eu vou fazer um aumento, eu vou fazer 2 pontos altos no mesmo lugar, certo? Aí, vamos lá, novamente você vai fazer primeiro ponto alto, segundo ponto alto, terceiro ponto alto, quarto ponto alto, e o que seria o quinto ponto alto, vamos fazer 2 pontos altos no mesmo espaço. E assim você vai fazer por toda essa fileirinha. Quando chegar aqui, a gente volta, certo? Vamos lá? Bom, pessoal, depois que chegamos aqui, é só fechar aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo, certo? Agora vamos fazer 3 correntinhas.
e vamos pular, ó. Você vai pular um espacinho desse, um ponto desse, e vamos fazer um Vzinho aqui, ó. Um ponto alto, uma correntinha, volto aqui no mesmo espaço e faço um ponto alto. Se você quiser ele bem mais abertinho, você pode fazer duas correntinhas aqui, tá? Faço uma correntinha e novamente vou pular esse próximo, venho no seguinte e faço outro Vzinho, fazendo um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Aí uma correntinha de separação, volto aqui, pulo esse, venho no próximo e faço novamente um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, certo? Dessa forma você vai fazer por toda essa fileirinha. Se você quiser ele mais abertinho, como eu disse, se aqui ao invés de colocar uma correntinha, você coloca duas correntinhas, certo? Porque aí, é, lógico, essa linha, esse fio é um pouquinho mais fino e ele mais grossinho, por isso que eu tô dizendo, ele fica com um efeito mais bonito. Se você puder usar uma linha mais grossinha, melhor ainda, que o efeito vai ficar assim como vocês estão vendo aqui, que fica, né, bem bonitinho. Pronto, depois disso você vai cortar sua linha, vai arrematar. E pronto. E assim, pessoal, fica pronta essa parte toda da blusinha. Vamos agora finalizar aqui em cima. Vamos lá. Pessoal, na partezinha de cima nós vamos prender nossa linha coloridinha. Olha aqui, ó. Eu fiz uma fileirinha de diminuição com pontos baixos aqui nessa partezinha de cima, tá? Nessa última fileirinha eu usei essa cor, né, a mesma que a gente tá, coloridinha, para fazer uma fileirinha de pontos baixos aqui, certo? Você vai prender sua linha no mesmo lugar onde você começou, né, todo o trabalho. E vamos lá, vamos fazer o seguinte, ó. Uma correntinha, vamos vir aqui no próximo ponto, vamos fazer um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. E no terceiro ponto baixo, nós vamos fazer uma diminuição, ó. Você vem aqui, puxa a laçadinha, vem no próximo ponto, ó. No próximo ponto, puxa outra laçadinha. Três na agulha, fechei. Vamos lá, novamente, faço primeira, depois segundo. E na terceira, vamos fazer do mesmo jeito, ó. Vamos puxar uma laçadinha, depois no próximo, outra laçadinha e fechamos, tá? Aí, vamos lá, primeiro, depois segundo. E na terceira, vamos outra diminuição. Puxa uma laçadinha, no próximo puxa outra e fechei. E assim você vai fazer por toda essa fileirinha aqui de cima, tá bom? E aí eu volto para mostrar como é que a gente vai fazer a alcinha. Bom, pessoal, chegando aqui no final, vamos fechar aqui com um pontinho baixíssimo, certo? Na primeira que a gente fez e pronto, tá? Pronto, depois disso é só você cortar, arrematar, porque nós vamos agora fazer a alcinha. Olha só, vou cortar aqui e arrematar para mostrar para vocês como eu fiz a minha. Olha só, aqui eu fiz assim. Você vai centralizar bem direitinho, né, sua blusinha, colocando o meiozinho assim, centraliza. E aí você vai ver por olho mesmo qual é o lugarzinho que você quer a sua alça, certo? Eu faço assim. Aí pronto, depois disso, você vai contar, né, aqui os pontinhos. Vamos dizer, então, aqui eu tenho um, dois. Aí vamos dizer, no terceiro eu fiz o meu pontinho. E aqui tem que ser do mesmo jeito. Um, dois, um, dois. Aí você vai ver, né, quantos pontinhos você andou aqui. E coloca seu marcador daqui pra cá. Você vai trabalhar daqui pra cá nesse lado, né? E esse lado daqui pra cá também. Bom, aí o que que eu fiz? Você vai colocar sua linha onde você resolveu, né? Onde você decidiu sua alça. E a alça eu fiz da seguinte maneira, ó. Nós vamos fazer três correntinhas. E aí vou vir aqui. Nesse próximo, como a linha ela é grossinha, aquela linha de lá. Ela é bem grossa, essa lãzinha. Então, eu pulei apenas um espaço, ó. Mostrei se tá melhorzinho. Só pulei um ponto, entendeu? Mas se a sua linha for mais fininha, você pode pular dois pontinhos para criar um efeito melhor. Ó, você pode pular, ao invés de... Na verdade, eu não pulei. Eu já vim no próximo aqui e fiz. Então, se a sua linha for mais fininha,
você pode vir pular para cá, para esse, e fazer o mesmo efeito, tá? Para ele não ficar assim muito grudado um no outro. Agora, eu vou continuar fazendo assim também. Já no próximo, ó, eu faço meu ponto alto aqui. Pronto. Faço três correntinhas e vamos virar. Depois que eu virei, aí eu venho novamente, vou fazer um ponto alto aqui na beiradinha dele, ó, na terceira correntinha aqui eu faço outro ponto alto. Aí faço de novo três correntinhas, vou virar e faço aqui na terceira correntinha outro ponto alto. E assim você vai fazer a sua alcinha, certo? Até alcançar até alcançar o outro lado da blusinha. Aí eu fiz aqui, fui fazendo, ó, até alcançar o outro lado. E depois, gente, vocês prendem com agulha de tapeceiro. Só prende não, costura, né? Faz a costurinha aqui com a agulhazinha de tapeceiro. Bom, no meu caso aqui, com essa lã que eu tô fazendo, eu fiz aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Nesse caso, ficaram 12 argolinhas aqui. Você pode fazer uma média, aí você tem que ter a medida da criança, ou pegar uma médiazinha de tamanho no Google. Essa até ficou um pouquinho grande para 0 a 3 meses. Mas você vai ter mais ou menos aí a medida de uns 14, 16 centímetros para bebezinho. O bom é que você tenha essa medida, tá, gente? Ou então você, é como eu disse, pega no Google a medida da alcinha para a idade que você esteja fazendo. Pronto, pessoal, depois disso você vai repetir o mesmo processo aqui do outro lado, lembrando sempre, né, que você vai fazer do mesmo jeito. Se você deixou dois pontinhos aqui, você vai deixar dois aqui do lado, né, e vai contar quantos pontinhos você usou. Então, no meu caso aqui foram só dois, põe minha linha aqui e faço, também começo igual que eu fiz aqui, certo? Isso é só a medida mesmo e pronto. E aí vai estar pronto esse conjuntinho super bonitinho, super fácil de fazer, como vocês viram, sem dificuldade nenhuma. Se você não fez o shortinho ainda, o link está aí na descrição, que eu postei primeiro o short. E depois você faz a blusinha, certo? E pronto, pessoal, tá pronto mais uma roupinha, mais um conjuntinho aqui do canal, certo? Gente, muito obrigada pelos envios, por todas as... todas vocês que estão mandando para meu Instagram, para o Face, no grupo da gente. Cada coisa mais linda do mundo que vocês estão fazendo. Pode ter certeza que eu vou fazer uma homenagem muito bonita para vocês, né? Vou tentar fazer alguma coisa muito bonita para vocês. E só tenho a agradecer, tá? Pelo carinho e por vocês gostarem do meu trabalho. Isso para mim é a maior recompensa, é ter vocês aqui comigo, tá bom? Se você não está inscrita, se inscreva, me acompanhe aqui. E é isso aí, pessoal. Mais uma aula concluída. Deixo um grande beijo a todos vocês e até a próxima aula.